Olá, frentista campeão, tudo bem? Hoje o bate-papo é comigo. Bom, no vídeo de hoje vamos responder alguns inscritos aqui do canal de uma maneira bem descontraída. Deixa eu tomar água aqui, né? Sim, eu sou fã do Batman. Bom, antes da gente responder aqui as perguntas do pessoal, eu quero te pedir um favor. Se você ainda não é inscrito nesse canal, aperta já o botãozinho vermelho aqui, ative o sininho para não perder aí nenhuma notificação, nenhum vídeo aqui da nossa escola. Então vamos lá, vamos pegar aqui as perguntas, deixei todas elas separadas aqui. A primeira pergunta aqui é do Gustavo Leme. Fernando, você é muito feio. Ô Gustavo, vem aqui. Cara, tá tudo certo. Minha mãe sempre falou isso, então tamo junto. Então vamos agora para a segunda pergunta. É do Robson Silva. Fernando, você realmente trabalha em posto ou é somente um youtuber? Vamos lá, Robson. Na verdade, eu sou dançarino. Bom, Robson, é brincadeira, tá? Não sou dançarino profissional. Eu danço também, mas não sou um dançarino profissional. Eu vou responder a sua pergunta aqui. Bom, na verdade eu trabalho em posto de gasolina, né, Robson? Eu acho que essa história todos vocês já conhecem, né? Você que me acompanha aqui no canal. Na verdade, eu costumo dizer, Robson, que eu comecei da base, né? Eu comecei como frentista. Eu já trabalho há 15 anos no ramo de combustíveis. Comecei como frentista, Robson. Depois de um tempo, fui trabalhar no caixa de uma rede de postos, né? Trabalhei, eu acho que durante 3 anos como caixa. Trabalhei em todos os períodos, né? Período da manhã, tarde, madrugada. Então, para você que tá me assistindo aí, eu sei muito bem o que você passa na pista. Principalmente se você é um caixa ou se você é um frentista. Eu sei exatamente as dificuldades que você enfrenta aí. Bom, depois desse trabalho desenvolvido no caixa, eu fui trabalhar no escritório desse posto. Trabalhei no escritório durante 1 ano e meio, mais ou menos. Depois desse trabalho no escritório, eu fui promovido para gerente de posto. Olha que bacana, né, pessoal? Então, para você que está me assistindo, é possível sim. Você que está começando aí a trabalhar no posto como frentista, tudo pode acontecer, cara. Você pode entrar aí como frentista, mas nada impede que você se torne o gerente desse posto. Talvez não seja aí nesse posto, mas quer um conselho, cara? Aprenda tudo o que você puder aí no posto, tá? Seja como frentista, seja como caixa, seja como trocador de óleo. Se a turma aí do posto não te reconhece, você pode ter certeza, uma hora alguém vai te achar e você vai ser reconhecido e as portas vão se abrir para você aí. Bom, aí eu comecei a trabalhar na gestão desse posto, né? A gente inaugurou, na verdade eu inaugurei um posto em 2008. Fui gerente desse posto durante 3 anos, só que eu ficava mais cuidando da parte de recrutamento, seleção e alguns treinamentos, né? Essa função foi designada para minha pessoa aqui. Me dei muito bem. Me dei muito bem aí com a gestão de pessoas. E depois eu fui convidado para tomar conta da gestão de recursos humanos desse posto. Na verdade, é um grupo, né? Um grupo de alguns postos de combustíveis. Então, neste momento, eu sou o gerente de recursos humanos desse grupo de postos de gasolina. Suspeitei desde o princípio. Agora, já nessa nova função, eu fico responsável, Robson, pelo recrutamento, pela seleção e pelo treinamento desse pessoal que trabalha nessa rede. Então eu estava tomando conta ali da gestão de recursos humanos de todo o grupo, né? Bom, foi aí que eu comecei a desenvolver os nossos treinamentos. Eu tenho muito orgulho de falar isso. Eu tenho muitas pessoas que trabalham com a gente, que começou comigo como frentista. E hoje, essa pessoa, esse profissional, não tem só uma pessoa não, tem umas 2 ou 3 pessoas que trabalham comigo, que começou como frentista e hoje está em outra posição. Trabalha comigo como gestor de posto, gerente de postos. É aquilo que eu falei para você anteriormente,
nada impede que você cresça aí dentro do posto. Porque, na verdade, quem está de fora, quem não conhece a nossa área, quem não conhece o nosso ramo de combustíveis, acha que no posto só tem a função do frentista para trabalhar. E não é verdade. Você pode entrar como frentista, mas você pode ser um trocador de óleo, pode ser um caixa, você pode trabalhar no escritório desse posto, você pode ser o gerente de pista, você pode ser o gerente geral desse posto. Então, oportunidade é o que não vai faltar para você aí no posto. Bom, e trabalhando com recursos humanos, com treinamento e desenvolvimento de pessoas, eu comecei a desenvolver os meus treinamentos dentro do posto. Só que a gente buscava muito conteúdo na internet, a gente até encontrava alguns treinamentos, alguns conteúdos. Mas eu vou falar uma coisa para você, Robson. Essa é uma opinião que eu tenho, tá? Talvez você possa até discordar de mim. Mas treinamento não tem que ser chato. Treinamento tem que ser transformador. E muitas vezes eu encontrava um conteúdo muito chato, um conteúdo muito difícil de assimilar, principalmente para quem estava começando a trabalhar no posto. Então, o que eu fiz? Eu comecei a montar os meus treinamentos, da minha forma. Eu vou te falar uma coisa, deu muito certo. Muita gente já passou pelos meus treinamentos. Muita gente, como eu falei, começou comigo como frentista e hoje gerencia postos. Por quê? Eu sempre falei de uma forma muito simples, uma abordagem muito prática. Eu vou direto ao assunto. E deu muito certo, Robson. E deu muito certo. E a gente começou a levar isso para a internet. Foi aí onde que surgiu a Escola do Frentista, né? Eu já venho trabalhando com treinamento já faz 7 anos. No ano passado, decidimos levar isso para a internet, né? E a gente percebe que a gente tem aí ajudado muitos profissionais aí que trabalham em postos de combustíveis ou pessoas que têm interesse em trabalhar na nossa área. É por isso que surgiu aí a Escola do Frentista. Eu já faço isso internamente num grupo, numa rede de postos, mas decidi levar isso para a internet. Espero que eu tenha te ajudado aí de alguma forma, tá, pessoal? Então vamos lá. A próxima pergunta é do Marcelo Andrade. Ele está perguntando aqui para a gente. Fernando, qual a sua opinião sobre o autoatendimento no Brasil? De novo esse assunto? Pergunta polêmica. É um assunto bem polêmico aí, hein, Marcelo? Mas vamos lá. Eu vou dar a minha opinião. É claro, eu não sou o dono da verdade, mas eu vou dar aqui a minha opinião para você aí, tá, Marcelo? Vamos lá. Autoatendimento no Brasil. Será que isso pode dar certo, Marcelo? Olha só, pessoal. Todo mundo sabe que existe uma lei protecionista, uma lei que protege aí a profissão dos frentistas, né? Isso eu já falei em alguns vídeos aqui no canal. Quem sancionou essa lei foi o então presidente, o Fernando Henrique Cardoso. Porém, Marcelo, a gente sabe que tudo pode mudar. Né? A gente sabe que a gente tem uma evolução aí gigantesca das profissões nos últimos anos. É só a gente parar para analisar, por exemplo, os taxistas. Entrou o Uber para competir aí com os taxistas, né? Videolocadora. Vamos falar um pouquinho do comércio aí. Videolocadora. Existe hoje em dia? Existe, cara. Hoje você assiste filme pelo Netflix, ou a maioria assiste filmes aí pela Netflix. E quando falamos em música, falamos do quê? De Spotify, né? Páginas amarelas. Hoje ninguém vai lá nas páginas e procura. A gente procura o quê? No Google, né? Outra coisa, quando a gente vai anunciar alguma coisa, você tem alguma coisa para vender na tua casa, você não vai anunciar no jornal. Você anuncia na onde? Geralmente lá no LX. Pois é. Por que eu tô falando tudo isso para você, Marcelo? Você acha que isso não vai chegar no ramo de combustíveis? Você acha que isso não vai chegar nos postos de gasolina? Bom, é um assunto muito polêmico, como eu falei. Bom, mas respondendo aí a sua pergunta, Marcelo, qual é a nossa opinião? Isso, de certa forma, vai chegar no nosso segmento, né? Como eu falei, existe uma lei que protege, mas tudo pode mudar, viu, Marcelo? E talvez o que eu vá falar aqui, Marcelo, vai deixar você um pouco chateado comigo. Mas eu prefiro que você fique chateado comigo do que você ficar fora do mercado de trabalho. Eu tenho insistido isso aqui nos vídeos, aqui no canal, talvez você tenha percebido isso, que na verdade não existe mais o frentista. Agora esse cara, ele é um vendedor e só vai ficar no mercado, Marcelo, os bons vendedores.
Você sabe por que eu falo isso, Marcelo? Porque é o seguinte, a gasolina, como eu sempre falo, ela já tá vendida. Você não tem que ficar aí na porta do posto anunciando a gasolina para vender. Não, o cliente já vai lá no posto para comprar a gasolina, o etanol, o diesel, enfim. Então, Marcelo, só vai ficar no mercado os melhores vendedores. Você sabe por quê? Bom, eu não sei se você trabalha num posto bandeirado, mas o tempo todo ali você vai estar vendendo uma ideia. Por exemplo, em determinados postos, em determinadas companhias, você vai ter que vender lá a ideia do programa de fidelidade para o seu cliente. Você vai ter que vender a ideia de um aplicativo para o seu cliente obter um desconto lá na hora do abastecimento. Então, por que eu falo tanto em vendas, Marcelo? Porque o tempo todo você está vendendo. Quando você foi entrar aí no posto onde você trabalha, você vendeu o seu currículo aí para o teu gerente. Se você é casado, você vendeu uma ideia aí para tua esposa, né, de um casamento. Então, o tempo todo a gente está vendendo, seja uma ideia ou um produto na pista, tá, Marcelo? Eu ainda encontro bastante objeção com quem trabalha em posto de gasolina. Infelizmente, esse profissional, ele acha que ele tá ali só para abastecer carro. Gente, isso pode acabar sim, tá? Como eu falei, só vai ficar os melhores vendedores, porque o posto, ele vai ter que vender lá o programa de fidelidade, o aplicativo, o lubrificante na pista, os aditivos, os fluidos e uma infinidade de produtos, né, que o posto tem. Só vai ficar os melhores vendedores, mas eu acredito num futuro próximo aí que teremos o autoatendimento sim nos postos, né? Não estou dizendo agora, mas no futuro aí eu acredito que tudo pode mudar no nosso segmento, tá, Marcelo? Então, rapidamente, para responder a tua pergunta. Sim, isso pode ocorrer no Brasil. Se a gente vai ter estrutura, se isso vai dar certo ou não, é outra discussão. Mas que vai chegar para o nosso segmento, isso vai chegar. E só vai ficar, Marcelo, quem realmente for um bom vendedor mesmo. Porque o posto, ele vai precisar de profissionais ali para vender, né, o serviço do posto, para vender a troca de óleo, os lubrificantes, o programa de fidelidade. Então, volto a dizer, só vai permanecer os bons vendedores. Tá certo? Marcelão, obrigado aí pela pergunta, viu? Então vamos lá, produção, para a próxima pergunta é da Sandra Galdino. Fernando, estou começando agora na profissão. O que devo fazer para me destacar? Vamos lá, Sandra, vamos responder a sua pergunta aqui. Eu volto a falar da figura do vendedor, tá, Sandra? Já que você está entrando agora no posto, já entra com a mentalidade de vendedora. Certamente você vai encontrar no posto produtos para ser oferecido, para ser ofertados ali para o seu cliente. Certamente você vai ter uma meta sobre a venda da gasolina aditivada, sobre a meta de alguns produtos, do lubrificante, de alguns fluidos ali, para o radiador, enfim. Então já entra com essa mentalidade de vendedoras. Não entra somente para abastecer carros, tá? Falei, inclusive, na pergunta do Marcelo que esse abastecedor de carro logo, logo não vai existir mais, tá? Então, Sandra, já entra com essa mentalidade. Eu vou aproveitar aqui, vou te dar duas dicas para você já se destacar bem aí na pista aí de abastecimento. Quer ouvir? Deixa eu tomar antes o meu líquido aqui, produção. Bom, mas antes de dar essas dicas para Sandra, se você tiver alguma dúvida, escreve aqui embaixo para mim que eu vou te responder o mais rápido possível, tá, pessoal? Pode perguntar aí à vontade. Inclusive, no final do vídeo, eu vou deixar o meu WhatsApp aqui para você. Inclusive, produção, pode colocar já o meu número aqui. Se você tiver alguma dúvida, pode me chamar aqui no WhatsApp que eu vou te responder. Só não me manda nudes, tá? Porque não é legal. Então vamos lá, Sandra. Deixa eu te dar duas dicas aqui para você já começar com o pé direito aí no posto, tá? Bom, além do atendimento, além da prestação de serviços que você vai fazer, oferecendo ali para olhar a frente do carro, lavar o para-brisas, calibrar os pneus, certamente você vai atender bastante motos aí no posto. Então, por que não oferecer a troca de óleo para as motos? Você que trabalha no posto, você oferece aí a troca de óleo para as motos? Não! Não oferece? Então saiba que você está perdendo uma ótima oportunidade de vendas aí no posto. E é claro, Sandra, você não vai conseguir vender para todo mundo. A gente sabe que tem momentos ali na pista que está muito corrido e a gente não consegue oferecer ali uma prestação de serviço, a gente não consegue olhar a frente do carro e por aí vai, tá?
Mas naqueles momentos ali que você perceber que não tem carro esperando para ser atendido, por que não oferecer uma prestação de serviço? Então não se limite apenas em abastecer carros. Ofereça a prestação de serviço, a lavagem de para-brisas, a calibragem de pneus e também a troca de óleo para as motos. Por que não? Existe uma grande oportunidade dentro dos postos e muitos profissionais, infelizmente, não enxergam essa oportunidade. Então, Sandra, ofereça a troca de óleo para as motos que você atender aí na pista, tá bom? Então agora eu vou te dar a segunda dica, Sandra, para você já começar aí com o pé direito no posto, tá? Aqui no canal eu falo frequentemente que somos vendedores de pista. Pensa comigo, Sandra, quando você vai numa loja comprar um celular, uma televisão, uma geladeira e de repente você não fecha negócio com aquele vendedor, o que geralmente ele entrega para você? Um cartão. Não somos vendedores? Eu não vivo falando aqui no canal que somos vendedores de pista? Então, por que não entregar um cartão para o nosso cliente no posto? Entregar o seu cartão aí, Sandra. Por que não? E talvez você esteja pensando agora, pô, Fernando, mas ninguém faz isso. É justamente porque ninguém faz isso é que você deveria fazer, né? Você vai se diferenciar dos demais. Tá? Eu não sei quanto é para confeccionar um cartão, né, com os teus dados, enfim. Você pode prospectar novos clientes simplesmente porque você entregou um cartão para ele. É claro, você não vai conseguir vender para todo mundo, mas o seu cliente vai sair do posto com a seguinte sensação: puxa vida, cheguei nesse posto, fui muito bem atendido pela Sandra e no final ela ainda entregou o cartãozinho dela para mim. Na próxima vez que esse cliente voltar no posto ou precisar de alguma coisa, adivinha quem ele vai procurar? O Joãozinho ou a Sandra? Com certeza vai ser você, Sandra. Essa é mais uma dica para você prospectar novos clientes, principalmente se você tiver metas sobre vendas de produtos ou serviços aí no posto. Então, no final do seu atendimento, no final do seu abastecimento, pega lá o seu cartãozinho, entrega lá para o seu cliente. Chega para ele e fala assim: olha, seu João, foi um prazer em atendê-lo, eu vou deixar o meu cartão com o senhor. Se o senhor precisar de qualquer produto, qualquer serviço aqui no posto, por favor, o senhor me procura. Então essa é uma dica que pode te diferenciar aí no posto, tá, Sandra? O cartão, entrega aí o seu cartãozinho para o seu cliente, que certamente você vai vender mais na pista. Tá certo? Bom, espero ter respondido todas as perguntas. Se você ficou com alguma, você já sabe, é só escrever aqui embaixo pra gente. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixa o seu joinha pra gente. O seu joinha, ele leva o nosso conteúdo para outras pessoas que não conhecem aqui o nosso canal. Eu vou ficando por aqui apreciando a minha bebida e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!